Beleza, Aito aqui. E gente, velho, hoje eu vou estar mostrando aqui como pegar aquele chapéu, aquela estrela, né, dos youtubers aqui no Roblox, mano. Eu vou estar explicando bem melhor do que os outros youtubers quando gravou nessa época. E mano, agora é certo, ok, mano? É certo se você vai ganhar ou não. Provavelmente a pessoa que estiver assistindo esse vídeo não vai ter a quantidade de inscritos que eu vou estar falando aqui, né? Mas assista o vídeo pra ficar bem informado e vai que você consiga, né, mano? Então é isso, mano. Bora lá, eu vou estar explicando tudo. E não é tão difícil, não, eu acho. É, bora lá. Eu vou estar explicando tudo, então bora lá, let's go. Passa a intro e lembrando aí, ó, só pra lembrar aí, que se você divulgar, mano, aí no Discord ou em outra rede social, manda print aí no meu privado do Discord que eu vou estar te dando aí o cargo divulgador, ok, mano? Esse cargo divulgador vai ter um sorteio exclusivo só pra eles, ok? Então, mano, quem quiser aí participar é só mandar aí no PV, ok? Então é isso, valeu, falou, se foi, passa a intro e bora lá explicar esse negócio. Então bora! Tá, começando aqui, velho, você vai precisar ser um youtuber de Roblox, com certeza, né, velho? E, mano, como vocês sabem, velho, o Golden Knight, ele tem a estrela do Roblox, então é tipo os criadores de conteúdo, ele não só grava Roblox. E, mano, é o seguinte, cara, o que eu entendi que o Roblox fez aí, que tem que ser um conteúdo família. Tipo, sabe o Gamer Mais? Ele ganhou também, um dia atrás, uma semana atrás ou menos, ele ganhou também a estrela do Roblox. Mano, eu achei bem da hora aí os benefícios que são OBC para sempre, né? E a tag, o evento antecipado, sabe? Quando você vai lá, sabe? Tipo, fazer o evento, sabe os eventos aí? Tipo, o evento Pizza Party? Então, os youtubers, eles recebem a notificação antes, velho. Os youtubers têm como fazer os eventos bem antes do evento lançar. Isso que é o mais da hora, entendeu? Então, mano, tipo, isso daí serviria muito pra mim, tá ligado? E pros outros youtubers, como Tartica e X Marcelo, que faz isso daí também de, tipo, fazer eventos, tá ligado? Tipo, gravar como pegar itens, esses eventos aí, muito da hora, tá ligado? Tá, continuando aqui pra falar sobre como pegar, velho, é o seguinte, mano, seu canal aí vai ter que ser reconhecido pelo moderador que dá essa tag, ok? Provavelmente tem um moderador aí pelo YouTube, né, procurando esses youtubers, e provavelmente ele já viu meu canal, provavelmente, porque, tipo, sei lá, talvez, né, não sei aí, mas provavelmente também aí uns 50 mil inscritos você recebe, porque eu já vi um youtuber gringo de 50 mil aí receber essa tag, tá ligado? Então, tipo, e também seu canal tem que ser family friendly, como eu já disse, um conteúdo de família, tá ligado? E vai ser bem da hora aí, eu vou tentar fazer um conteúdo de família, mano, é sério. E lembrando aí, mano, que O seu conteúdo não pode ser criticando Roblox, essas coisas. Provavelmente alguns youtubers grandes não vai receber algum esse benefício por causa que critica muito o Roblox. Mas eu não sei ainda direito como funciona muito. E é, só falaram isso pra mim, eu não sei como funciona, ok? Então é isso, mano. É o seguinte, agora eu vou falar sobre o chapéu. O chapéu, velho, como eu tô deixando aí na tela, ele é um chapéu, um top hat, né? Com a estrela na frente, com isso daí. Mano, se você usar isso daí, você fica bem da hora, mano. É sério, tem vários youtubers que usam esse top hat aí. E eu queria muito, velho, eu queria muito. Quem não quer, né, mano? E saindo um pouco desse assunto aqui, eu vou falar sobre o grupo do Roblox dos Vídeos Creators Stars, ok? Então, eu não sei falar muito direito aí aos criadores de conteúdo, ok? As estrelas do Roblox, ok? Então, mano, é o seguinte, cara. Esse grupo aí, ele só aceita quem é classificado aí pra entrar aí pra os youtubers do Roblox. Então, tipo, vou estar deixando uma print aí na tela desse grupo aí. Eu vou estar mostrando alguns youtubers que eu conheço aqui, ok? Desse daqui. Igual ao Connor, o Dieter, o Golden Knight, o Gamer Mais tá ali também.
Mano, tem vários outros aí, a GG também. E lembrando aí, mano, que esse evento Pizza Party precisou que eles apareçam. E, mano, muitos youtubers não têm tempo para isso, ok? Eu não gostei muito disso daí. E, alguns youtubers podiam ter feito melhor coisa disso daí, tá ligado? Então, é isso. Podia ter feito live igual o Dieter Place ele fez aí. E ele foi o único também que fez live doando esses itens. Então, tipo, ele tinha os três. Tinha o do developer, tinha do youtuber e tinha dos admin. Então ele doava os três itens que precisava. E pelo jeito, né, mano, muita pessoa conseguiu, eu acho, porque ele fez umas 10 lives disso daí e valeu bem a pena pra ele, porque ele pegou 3 mil pessoas assistindo nele, tá ligado? E, gente, é o seguinte, velho. Eu sei que meu canal aí tem alguns xingamentos que eu falo, tá ligado? Tipo, tô puto, essas coisas assim. Eu não sei o que é classificado xingamento pra eles, né? Sei lá, eu não sei o que é family friend pra o Roblox. Gente, então, mano, tipo, eu falando essas coisas aí, coloca aí nos comentários que youtubers que vocês acham que vai ganhar aí, que eu vou estar dando uma coroa, um coração aí, ok? Então coloca aí youtubers aí que você confia que vai conseguir aí, ok? Conseguir essa estrela. E, mano, cada vez mais o tempo vai passando, o Roblox vai adicionando estrelas aí nos youtubers, ok? Isso daí é bem da hora e, mano, eu queria muito isso daí, mas provavelmente eu não vou conseguir porque eu ainda sou um canal pequeno. E, mano, bora divulgar aí para eu tentar conseguir isso daí. Vou estar agradecendo demais aí a vocês, ok? E, mano, é uma coisa bem da hora aí, porque, mano, dá OBC de graça, velho. OBC de graça, mano. Então, tipo, você vai estar ganhando 60 Robux por dia, você vai estar várias coisas aí. E outro benefício aí que eu achei que eles iam colocar, tipo, se você virasse youtuber, era tipo ter a taxa mais de amigos, tá ligado? Ter mais amigos, tipo 400 amigos e é isso. E, mano, futuramente vou estar gravando um vídeo aí sobre o novo BC que tá vindo aí, ok? Pra o Roblox. E, mano, é isso, ó. Deixa o like aí, ok? Se você não deixou. E é isso, mano. Eu acho que eu só tenho isso aí pra falar sobre o Roblox, o youtuber daí, né? O do Roblox que ganha aí. E não tem que ser totalmente Roblox igual a eu, né? Pode ser Minecraft com Roblox ou outros jogos aí, como GoldenNot, JVNK e outros youtubers aí que ganhou essa estrela. Então, tipo, eu provavelmente eu só vou conseguir lá para 50 mil inscritos quando eu tiver bem reconhecido, ou talvez não, né? Quando o moderador conseguir aí ver meu canal, eu talvez vire, né? Mas é isso, gente. Eu agradeço todo mundo que assistiu até aqui. Se você assistiu até aqui, mano, deixa aí hashtag assistir. Na real, hashtag youtubers, ok? Então é isso, mano. Coloca aí o nick aí, o nome dos youtubers aí que vocês confiam que vai conseguir, ok? Provavelmente tem a chance aí de eu conseguir e outra não, né? Porque, tipo, o meu canal é só de Roblox aí, ao contrário dos outros, né? Então pode ter a chance de eu conseguir aí o youtuber de Roblox, porque eu só gravo Roblox. Então provavelmente tem a chance de eu conseguir, mas é isso, mano. Quem confia, confiou aí. Mas é isso, mano. Bora esperar aí um momento. O X Marcelo, nem o Tática, nem esses youtubers aí que gravam aí só Roblox, não conseguiu até agora, ok? E o Gamer Mais conseguiu. E, mano, é isso. Bora rumo aí essa estrela que eu vou fazer bastante coisa da hora se eu conseguir essa estrela, né? E é isso, mano. Agradeço a todo mundo que assistiu até aqui. E deixa o like se você não deixou, cara. Ah, mano, deixa o like. E lembrando, ó, passa aí no meu servidor do Discord. Bora divulgar esse canal aí. E manda aí no meu DM aí você divulgando o canal. Que aí que eu vou estar te dando o cargo divulgador. O cargo divulgador pra você estar participando de sorteios, ok? Então é isso, mano. Obrigado aí todo mundo que assistiu. Fica com a gameplay. Terminar a gameplay aí, né? Então é isso. Valeu, falou e. Foi, se inscreva no canal rumo a 100 likes nesse vídeo, hein? 100 likes nesse vídeo, eu agradeço demais. Então é isso, valeu e fui.